aí, essa prancha aqui foi a primeira prancha que surfou na Pororoca. Olha a boca, Léo. E aí, a Nesh na Amazônia agora? Nesh na Amazônia, Robin Nesh chegando, explorando o mundo. Oh, I'm here, yo.
Quebrou a onda, hein, moleque? Começa o vento com a onda, varal, você entra varal na onda, acompanhando a onda, vem, ela vem comendo a mata, chega lá naquela ponta lá, ela faz a curva, quando ela faz a curva, o vento vem nessa posição, você já fica lateral, você fica lateral pra onda, você vai embora, vai. Aí você começa a olhar na margem, já você vê que o vento começa a acalmar, aí você já tem que ficar esperto pra voltar, mas até voltar você surfa muito a onda, cansa, é animal, só pra vir aqui pra conferir. Parabéns, brother, foi mesmo, ó, cara.